Bom dia, família positiva! É nesse visual, nessa vibe da Praia da Enseada do Guarujá que hoje Positivas tá no ar. Galera, hoje a nossa missão é chegar na ilha ali das cabras, aqui na Praia da Enseada. A gente vai acampar lá, estamos com bastante coisa. É 2,5 km a ilha até a praia. Bora lá que vamos chegar. O solzão tá pegando. Bora chegar. Das cabras, litoral do Guarujá, cara. Agora a gente tá iniciando essa playlist de ilhas aí no canal. Várias ilhas legais aqui no nosso estado pra se conhecer. A gente tá no canto ali de baixo, bem na entrada da ilha. Dá pra vir, fica tranquilo, com sombra. Vários pés de coqueiro, vou mostrar uns aqui, ó. Carregadaço de coco. Olha ali, ó. Cocão graúdo, galera. Aqui é um dos pontos mais altos da ilha. Lá ainda é mais alto do que aqui. A face sul da ilha é mais alta do que a face norte. E os campings ficam localizados bem no centro, na parte central da ilha. A ilha, apesar de muito bonita, ela tava muito suja, cara. Muito lixo. O pessoal tem coragem de vir num lugar assim e, poxa, e voar, né? Nos faz ver que a gente tem muito o que caminhar ainda em termos de educação ambiental. Mas é isso, nada vai estragar o nosso dia. Vamos fazer acontecer e esse fim de semana vai ser incrível. Agora a gente tá fazendo aqui, ó, a limpeza da ilha. Então estamos tirando todos os lixos, mesmo que os que não são nossos. Vamos deixar a ilha melhor do que quando nós chegamos. Ó, o pessoal deixa muito lixo aqui, ó. Plástico. E a gente vai queimar ali o que der. E o que não der, nós vamos levar. Tá vendo? Copo. Roupa. Foda, tá vendo? Depois de darmos nossa pequena contribuição para a ilha, era hora de aproveitar. Depois desse dia incrível, na presença de pessoas especiais, só não restava sentar e apreciar os últimos raios de sol, com o peito repleto de gratidão e agradecer por mais essa tatuagem na memória. Saúde! Diretamente ao vivo para o canal Positivas,
Noite tribal rolando. Gordinha aqui, ó. Preparo. Eu tô ficando bonito, Guedão. Tá bonito, tá bonito. Thalita já fez a dela aí, ó. A Bu já fez a dela também. Aí, Bu. Aê! E é isso, tá rolando uma fogueira ali, tem uma galera descansando e tá tudo certo. O Vini aí se preparando pra nossa noite tribal. Vamos deixar ele bem vizinho, né? Deixa ele bem tribal. A festa tribal rolando solta, todo mundo aí a caráter, na vibe. Fogueirona, já fizemos uma limpeza geral na ilha. Fizemos aí um mutirão, estamos dando um fim no lixo aí, se sobrar um pouquinho a gente vai levar um pouquinho, mas sensacional o lugar. Top demais. E aí, Cléria? Como tá? E aí, casal, como vocês estão enxergando aí toda essa experiência aí, Mil Grau? Bagulho muito louco, experiência Mil Grau mesmo. A experiência nova, tudo novo, vale a pena. Valeu a pena, Bu? Uma, e aí, Thalita? E aí? A Buda, como tá? Vai sair no papel das motos. Thalita também entrou na água hoje com o coletinho dela. Graças a Deus. Já, e aí? Saiu, sereiona hoje. Sereiona, e aí? Gordão, solto, nosso pescador. E o Caiacão, como foi transportar a galera de lá pra cá? Minha primeira tripulação no Pier 3. Veio eu, Reinaldo e a Jéssica. A Joyce, que atravessou 2,5 km em stand-up, sem quilha, sentada. Cara, isso aumenta o nível de dificuldade consideravelmente. Reinaldão. Reinaldão chegou aí, montou o acampamento, representou aí na escolha do lugar. Limpamos tudo. Tava cheio de sujeira. Tá melhor do que quando nós encontramos. Com certeza. O AD tem um DNA de aventureiro, o cara vem no motocross, já tem um DNA de aventura e tal, né, mano? Falando em aventura, assim, cara, vendo essa fogueira aqui, ó. Fiquei pensando naqueles prédios lá, velho. Quanto engenheiro se esforçou pra ir até a padaria comprar um pãozinho pra tomar café de manhã, velho. Jéssica, e aí? Eu fiquei sabendo que rolou uma tensão, que você tinha meio que um trauma e tal. Me caguei toda. E seguimos aqui na nossa noite mística aqui na Ilha das Cabras. Rolando bebidinhas, comidinhas e música. A noite foi bem animada. Conversamos, rimos, cantamos. Tínhamos motivos para comemorar. Havíamos planejado bastante essa viagem e agora estávamos ali, exatamente onde queríamos estar. Amanheceu na ilha, a gente já acordou, se preparando ali para tomar um café. Fizemos uma festa ontem, foi muito massa, eu nem limpei a minha cara ainda. Ah, muito legal. A ilha é muito linda. Esse lado da ilha, esse lado do mar aberto, ele tem muita onda, cara. As ondas estouram aqui com uma violência bem grande. E o outro lado já é bem abrigado, onde a gente conseguiu nadar ontem, fazer um snorkel, um mergulho, ficar lá com as pranchas, com as coisas. Um monte de coqueiro. Então a gente usou os cocos para fazer copos, comemos os cocos, bebemos os cocos, usamos os cocos secos para fazer fogo e as palhas secas para fazer fogo. Agora vamos tomar um cafezão. A ilha é realmente surpreendente. Depois do café, saí para explorar mais um pouco. E a poucos metros do acampamento, encontrei essa gruta, esculpida pela água do mar na rocha, formando esse salão espetacular. E é isso aí, estamos aqui na caverna, na gruta da ilha.
A água invade aqui violentamente, formando uma corredeira sinistra. Muito bonito, mas também é mortal. Mais um episódio aí da nossa série, da nossa playlist Ilha. Aqui, galera, na Ilha das Cabras, no Guarujá. Aqui, galera, é aquela fenda que sai dentro da caverna. Então a água entra ali, canaliza aqui, sai por debaixo da ilha ali, ó, e sai lá naquele lugar incrível que eu mostrei pra vocês. E aí, Ade, o que, que é essa? Que é isso aí, mano? Isso aqui eu comprei na Shopee. Entendeu? Eles entregaram pra gente aqui, o pessoal ali, ó. Vem entregar aqui. Ah, né? aquele pessoal ali? Isso, ah. Isso. E aí eles entregaram aqui. Isso aqui é uma ferramenta de tirar coco avançada. Na Europa só usa isso. Só usa artista. É nóis, gente. Nadão, como que você vai fazer esse peixão aí? Aqui vai ser na brasa, meu querido. Ah. Vai! Nativos da Ilha das Cabras. Derrubou até a câmera. Ó, filma aí. Vai. Olha, tá que bonitão, hein? Ó. Mais um dos pontos aí da ilha. É um lugar que chama bastante atenção. De qualquer lugar que você olha da ilha, você vê essa janela e é é bonito, né? É um capricho, né? Uma pedra equilibrando aqui, fazendo esse olho, esse mapa. E aí eu subi aqui pra ver e pra minha surpresa, ó, também é uma gruta que desce lá pra baixo, cara. E pela luz ali que tem ali embaixo, certamente você consegue ver o mar dali também. Mas como eu tô aqui sozinho, eu não vou arriscar ir lá, não. Ele é um lugar surpreendente, assim, surpreendente. É um lugar incrível, porque ela é muito dinâmica. Então aqui tem a gruta ali que é muito interessante. Tem a prainha lá pra mergulhar aqui do lado. Tem a questão dos coqueiros, que é muito paisagística e muito bonito, cara. E ela ainda tem esses lugares rochosos pra você escalar. Tem bastante pedra, ela tem uma formação assim, meio vulcânica, sei lá, olha só. É uma pedra diferente. Depois a gente vai estar trazendo aí o conhecimento de todos os amantes do ecoturismo, do turismo responsável, do turismo de aventura, do turismo consciente, do turismo com um viés educacional, as pessoas adquiram um pouco de consciência ambiental. Um prazer aqui, tá aqui com a minha família, cara. Todo mundo curtiu pra caramba, muito legal. E eu tô super feliz. Só faltou realmente a Nádia e a Nina, mas numa próxima vez elas vão vir, eu tenho certeza. A galera tá preparando um peixe lá e agora é a hora do mergulho, ó. O sol está a pino, meio-dia. E é isso, só bora. Bonitinho, vai estar no barco.